Ora, wat binnen de unidad, wat nam dat misa abotame? Wat in un aya patrein, wat in un aya standby, en to un aya que wat awardo ingezet. Kies je, cada tres aya, wat unidad a cambia. Pas op bedoel train, wat train un aya, en to koreaga wat train, te a placa chiki, kies je gumbo funcion. Ora, wat a klake training hei, wat a pas examen ko interbo unidad. Ora pa da klake sei, pa da bai standby. Ora pa bai standby, e sei ke mendi ku si algo pasa nacional, algo pasa na Holanda, nostra klapa atua. Ora esto un año pasa ku pa da klapa ku nadu pasa na Holanda, o algo pasa na Holanda. Despe de un año, pa da klapa bai guerra, pa so, e otra unidad nan tambeta, tambeta kore, mes un pres fase nan, pero nanda overlap otro. Que se, ora es un binform di guerra, si bo unidad klar si tipo by guerra bo the name over abo the bay na no ori si giku na ndro ba bo adu selecta ba bay afghanistan ki ko ba ye ga ya inang ba bay afghanistan 2005 ando ma bin back intermente un otro persona ma bay un caminda caminda tin conflicto ma bay un caminda caminda tin guerra ma bay un caminda caminda tin opresión ma bay un caminda caminda e cultura, nota coisa que nós conhecemos, eigenlijk, letterlijk, madrenta um time machine, vai back den tempo coreaca. Então, esse é aquele, esse caminho, tem de dia já. Agora, meu papo de Afganistão, meu problema é no Afganistão. Agora, minha pergunta aqui, sempre me dá conta, me dá um exemplo, nós conhecemos flúor de casa. É tempo daí, nós estamos botando linoleum, riba, cement. Na Afghanistan, na no kono se koi, pa libya ta libya pida terra sin igi, tra algo ron di jaya di me pida limpie e ya do te se ita pira kas. Bloki, na kono se bloki, da inanda ta ta, na ibi se si ita ta pupu di bestia, ku yerba, na ta mesla de otra sin igi, lan ta muraya ba ya riba. Buta algo manera undak, ando ventana ta un kosa bri, kisi ena no tin agua goriaca na notin agua en aquí notin na notin corriente parte na pu ame ba yendo ma bai basta parte no hi de Afghanistan da sini Afghanistan completo ta lugar de conflicto me nos mira aquí así da da sempre solamente ora bo bai mas den den ge hosta e nada mas tiki mas na natura over di mundo pero bo bai den cero bo bai den gusten era na queda viva assim na dezembro que como assim a coreaca de guerra ora uma bimbeck uma balora tur cos comida tim quanto via babai Afghanistan sim óbvio lá nos destinos sim óbvio agora 2008 boan um reconhecimento com nanta yama aqui na Kruis van Verdienste como reconhecimento para sobre bo a escapa vida de um colega de bo Mark van Keulen e cose a cambia bobida e cosa cambia mi vida e cosa cambia Dairon mi estambe ando e cosa cambia anche le e cosa cambia turcos rondi mi un du cum e riconoscimento of medaglia come è medaglia da medaglia real os fa per algo sino ando solamente è negativo per è in positivo cambia ando ya un dottorino también bo a mi sembra pa di je sembra ma use de mi lesson sempre mando meu amigo colega não ou é colega novo não cumprir ou é não cumprir digo trem sempre mando os amigos minhas experiências e o que quero dizer também o que passava na Afghanistan da 2008 de 12 de janeiro até é coisa que passa metade nove metade dez de noite nós também mais temos pé nós estamos brincando me onde metade é nada tá então da team comandante de pari colega afgano junto com meu colega holandês mesmo, nós estávamos a brincar, goriaca, de casa para casa, brinca, sou inimigo. Estávamos assim a bom preparar para nós, nós aqui da brinca. Nós começamos a 4, 6, 7, meia, à noite, nós aqui da dentro um caso, aí que dois casos, passou, nós só por assim e vai. Então, nós aqui de nada, até por hora, só nós saímos, hora de dia, por nós por assim e vai. De mês, é parte da dormir, e outra parte da que adelantar com a sorte de segurança. Mita riba DAC de onde casa tem, ando um gajo subi DAC, ela vem para reforçar, ela subi DAC, ela passa aí, vai outro gajo subi DAC, ela começa a papel comigo,
ato papiando para mostrar com edacta da suku suku ato nossa meme de usted ato da tin opi nubia também que da tin luz estrela da tin luna nada que suku suku e cabeira que dá um está por de mim da para atrás de um muraia ato um bala passa coriaca com net bem tudo os pia e bala na de guerra nota e bala na com ta guardosa para for de guerra pero e bala na ita nada assim mais daio na e cosco na michi mas onde bala na e gaia ainda to aí que tudo os pia na que ta vai nessa su pia na da pegar onde da pegar na cuero de onde da pegar na um peixe ela cai me dá para me dá o aque soma mira e bala na nos tira com ele também na tem lexport eu não tiro nem a noite porque mira é bala vai a do onde costa a México é gaiti pera então passa se ele é o bono saco ele guardo a mim não tá saco ele guardo herida ela cai ela começa a papia ela começa a zungra a obita lá que ele diz bom se não tá papiando boa bala bom tá papia depois ela começa a gritar agora mas realizar com ele a bala de verdade pero o que está passando? Porque não tem pia, está por um mundo de lante, tem pânico, cada vez que está riba seu elbow, pipim arriba, sua cabeça da sali, forte de riba, é dark que não está. E cada vez que é assim, ele está mira, e bala não está passa, bate de sua cabeça, que se tinha um rende, tinha na vista. Mas sali forte, traz muralha, mas um pouco em família dele. Assim, não saca a minha cabeça atrás de Moraia, na baixa, meu amigo Bala. Mira, tá, isso é um assalto de rango também. Riba, e daquele momento, lead by example. Esse é o ensinado, esse é sempre mais. Se me tem que falar que é coisa que de mim ganha, impossível, a mim não tá assim. A mim tem que ser para não tomar ovo. Anque, também minhas vidas. Mas esconde por meio de assim, olha, Bala, não passa, mas esconde. Me diz, não, agora que se essa aqui também lasto guerra com muita baixa, então também com uma direita avião mesmo, me tem coisa em casa de mim, que também é importante essa aqui também lasto já. Então, nesse momento, agora que você passa, me tem paz com o que está me lasto já. Pero prometo que eu vou ser, tenho eu da minha colega. Na cena, eu vou, eu vou, manco o dia, gata gata assim mesmo que chique gata gata assim que vai chegar já ainda tá andando bala não dá passo agora mais chega mas fula algo mas abre o ovo mas mira demi mami já tem aquele com pia de jeito e daí me colega outro me riba lomba pia com isso tem demi mami só tem que não tá mostrar abau que se mas com a pia traque bingo neta pia só o me dá tem Masigi gacha by direção de sua cabeça, e dá-me para o coetene, mas o coetene não se começa a papia, e não precisa para não laguer, de um minuto lagado, que dá plat, me dá-me da plat de babo, a dorme da por uma hora para nós vai de segurança, back trás e muralha. Coriaca, uma puta pressão, mas track, né? Se tu pôs dentro de pânico, de tu rebala, não dá para ser, mas passa, mas se tu pôs, me nota porra, move, e gai aqui nem um centímetro. Pero que tu passa agora, Yanka? Ora me dá track, mas mira, nota bem, movimento dentro de curva, mas realizar a coisa, um pia só uma mira, mas tu vai buscar um pia, ora vai buscar um pia, lugar é pia a clap on, traz um sports train assim, então cada vez que me dá na track, me dá na angle track, e são pia, que está a fechar esse curva. Então pensei, entra da grita, entra da vai flau também, mas puta, sou pia não, mas saque pia, puta, pia não, tu vai back, seque, track, para um belo forming, e cai de dormir, riba sua lomba, a vida de boca, riba de, nos cara, nada, assim aqui, um tique de outro, só me dá, me deu um de bala, então, bala passa, não é mais de mim, sua cara com minha cara. E agora, sim, me diz, não, dá em ron, arranha a bala, mas sim, de ter minha cara pira, já é banda pipé. Mas lá que cai longe, mas fula de minhas caras, ora, mauac, oriaca, sangue. Até me tem pânico, o que passou? Bonsa. Me fula minha cara, então me dá mira sangue. Yeah. Ora, mas fula,
Midino a midin tu kos, ma bi realisa ku nota, nota sanga di vita sanga di jeso ma mi su pia na oi. Ma se trek ba i moriaka, ba i tras di muraya, un colega rango ta tin e banda abiu dami, ato ora nosa da nos tres, e gaida da sida pisa ku nos tres no por arranquele. Pero ora mi ta mi shoku ne, ora bala anda kai, ora da den panico, se me adrenalina ta bi arriba, Botan di treino tu resenan, malogra, mi soci, lastra, e 140 kilo, e vai tras de muraya. Doku mas estei, mai a un medaya nan, di casme yal, kudan di a matrais fama dista. Anto, den historia goriaka teko ainda da dos yudiko saltine, ami, anto, ku, laito nan, George Maduro, kisi mi ta opi, opi orgulloso, Kuma ese cose, mi dopo el video estaba el resultado bom, pero el resultado está malo. Pero yo tumbaba también dopo orgulloso con mi por sigue den estafna de George Maduro a un día den el tiempo. Baqueta de bisami, con Kiko e cose a cambia bu vida. Sí, ma bien back traumatizar. La verdad es que ese también mi papi open de che. Un costraño, vou passar um costraño assim, vou ter que dar trauma de chá. A bem back o PTSS, post-traumatic stress syndrome. Um dia mais, é valoração de turcos comitim. Turcos rondi, mita tá 10 dias mais tanto. Passou, mas realizar com assim aqui, vou vir a cabo. Então, tá para mim só, então, para tu render. Post-traumatic stress syndrome, sempre tá um smack negativo, de boca de OPM. Pero ahora con mi mestre, mi saco nota tiene diferente fase. Entonces, una fase en mi mente, más o menos. Ahora nos dice así. ¿Qué hora me exposta más el síndrome? Está el síndrome de Bindilanti, donde tres grandes imitadores me entienden, ahora que con el trabajo me entienden, el sonido de bala. Es por mi cosa con mi mente, también dice, hey, van back para atrás, porque ahora día es la fase de verdad. Então, minha curva de vira, responde. Não tem de alerta, mas de vira mais alerta. E quando a passar no Afeganistão, ou uma bimbeck, tem que ouvir que diz, 3 anos depois, minha não pode responder alerta. Quer dizer, em termos ser depois de Afeganistão, tem que dizer já, minha alerta. Minha alerta. Quer dizer, minha pai um caminho, minha tem que ouvir a entrada, minha tem que ouvir a salida, minha tem que ouvir a quinta direita, a quinta sali. Mi mesa tiene dominio arriba de la situación. ¿Vos tenés tratamiento? ¿Qué cosa también? Vengueira mes, el siguiente día mes. Me guardo un bocaleo de psicólogo, más capo de huertas. No, un bocaleo de bom e tempo ahí. ¿Qué colega sí? Digo ahí, Mark van Keulen? Mark van Keulen perde de 2 pies, sí. ¿Y pero ahora que está así basketball de una paralímpica, Viva Rollstool Basketball. Ando Goriaca, 2 lunas pasada, marca Vira Tata. Great. Ese de Cher y vive Bolo para mí mismo. Tommy, te imaginas, esa es tu relación de por vida con Botinco y persona también ahora. 2008, ahora me acabo de heredar. Ese día de día, no se sale por el conflicto, el camino que no se está ahí, no se va a ir a base. Entonces, no se hace un day briefing, no se va a contar como persona. Como militar, você vai contar com a Bervar, o que vai mirar, com tudo isso aí. Então, se você render conta, o que vai levar, você tem um plate completo de lo que passa. Você vai ser com sua unidade, na tour de briefing, tem mais cabelo de cueca, na tour de briefing, tem psicólogo, com psiquiatra, com tudo isso aí. Então, não é acertar a minha pessoa. Então, com a pergunta, se me conhece Mark. Meu nome, não conhece Mark. Então, se grande pergunta na batalha, você conhece Mark? E diz que sim, nenhum conhece Mark. Menos por 24 horas com o Mark ou a doença ele dá, mas vai buscar o Mark dentro do hospital na Afeganistão. Coriaca, é cosco a passa aí, é cosco que sempre me dá, uma custa, uma valorada de guerra, uma valorada de conflito. Mas se algo para um endo como não conhecer, de como assim é, pessoal, se a mim cair nada, a mim também quer poder. Vim buscar-me, vim dar-me, sou mesmo estrela de dança. E não é para medalha, não é para reconhecimento, não é para ajuda, mas é para colega
Kuta drumi inana, kuta time se yu danza, so subi yu dembe liga. Esi gen dia kuma bai buskele gori aka, korbo nos no konose ot, era ta uuma, era riba su kama uuma, ku su komandat man, ato mita pensa de mi mes, ki mita bai bise gai ki, ora mi tope, ki mita bai bise, kong ki sa tiende ta, no bo bise e konta, aso, mi sa ku nota bom, no bo bise, pun tre si costa bom, aso, cos nota bom. Kisi, kimi te bai pun tre, ora mi yega. Den mi pensamento kanando, ora ma bim bai, ya mi ta parar na su kama kaba, ato eta lak ni mane, ken gota. Su dos comandante da si dainan, da comandante, e nan pra me ke da lak ni mane, kiba bim a sigina. Ato gori a, kika sa ite mi goga, mi tika gai e kero, alos hut, ato el abi dos uovo, e di kumi, holandês, mas traduzido para o mente, de kumi ta abo. Abo ta ta ribedaka. Abo ayudami. Então eu comecei a chorar, me dá um comecei a chorar. Para ecose goriaca, para ecose nossa ciência. Como militar, nossa ciência, outro ende. Então, essa imagem, ela sai bom, é gai que tá vivo, é a ué da vida, a ué da tapa, que se quanto mais com feliz me botar, Dairon Whisker, un héroe yui kosov. Masha impresionante y hobby respect para tu rendenan, tu tabira militar, soldado, veterano, de ejército. Nos falta un episodio más con Dairon, camina y tabai conta de la situación actual en Afganistán. Danke por vos sintonía y nos ta conta cubo para el siguiente capítulo. Chao.